O Culinário em Casa de hoje vai compartilhar com vocês a receita deste delicioso sorvete de creme, que dá para você fazer uma linda sobremesa, banana split, que é uma sensação nesse verão, não é, gente? E olha, a receita é fácil, prática e muito econômica. Vamos lá? E para a receita de hoje, nós vamos precisar de 1 litro de leite, já está aqui no liquidificador, 2 caixinhas de leite condensado, as de 395 gramas, 6 colheres de sopa bem cheia de leite em pó, 1 colher de sobremesa, gente, aquela que não é nem muito pequena nem muito grande, de sobremesa, de emulsificante, estou mostrando para vocês aqui qual que eu estou usando, 4 colheres de sopa de base para sorvete, o sabor é a sua preferência, tá bom? Esse aqui eu escolhi de creme. E 1 colher das de sobremesa de liga neutra. É só isso que vai no nosso sorvete. Mas o primeiro passo do sorvete é você bater no liquidificador a liga neutra com 1 litro de leite. Então vamos bater no liquidificador 1 litro de leite e 1 colher das de sobremesa de liga neutra. Vamos lá. Vamos bater por 1 minuto, tá bom, gente? Um minutinho depois, gente, vocês vão precisar de uma vasilha com tampa, tá? Porque tem que ficar bem armazenado. Aí nós vamos colocar na vasilha e vamos levar ao freezer por mais ou menos 1 hora. Ou até que essa mistura que a gente fez aqui fique com a aparência de raspadinha. Bom, dá mais ou menos 1 hora, mas eu vou falar pra vocês o tempo exato. Gente, 1 hora depois, a gente bateu aquela mistura do leite com a liga neutra, colocamos pra congelar. Então, ficou 1 hora no congelador, ele fica assim, olha, com esse aspecto de raspadinha, tá vendo? Olha. Agora, o que, que nós vamos fazer? Vamos colocar numa vasilha um pouco maior, porque vai crescer, vai dobrar de volume. A gente põe em outra vasilha pra gente bater. Eu estou fazendo aqui uma medida grande, mas se você quiser fazer só a metade também pode. Agora nós vamos acrescentar todos os ingredientes aqui nessa mistura e vamos bater com a batedeira até que todos esses cristalzinhos de gelo derreta e dobre de volume, tá bom? Então vamos lá, vamos adicionar leite condensado. O leite em pó. O emulsificante. Lu, mas só esse de emulsificante só, gente, porque ele vai fazer render bastante o nosso sorvete. E o preparo do sabor da sua preferência, tá bom? Agora nós vamos bater. Velocidade alta. Olha aí, gente, forma um creme bem bonito. E eu bati por 10 minutos, tá bom? Quanto mais você bater, mais cremoso o seu sorvete vai ficar. Olha aí, separei aqui 2 vasilhas de sorvete que eu tenho em casa. Se você não tiver, você usa tapoé. Agora a gente vai colocar aqui, olha. Olha como rende, gente. Vocês viram que com 1 litro de leite, olha, nós fizemos 2 potes de 2 litros de sorvete. Gente, agora nós vamos tampar e levar ao freezer por 24 horas. Então, só vai ficar pronto após 24 horas de congelador. Vamos lá. Gente, 24 horas depois, nós vamos ver como é que ficou o nosso sorvete de creme, hein? Olha isso. Já dá pra ver que está bem cremoso mesmo. E agora, eu vou servir para vocês verem como que ficou a consistência dele. Gente, vamos fazer um banana split com esse sorvete. Ó, gente, olha, tá dando água na boca, não é? Vou fazer uma aqui na nossa taça. Olha aí, gente, que lindo que está nosso sorvete. Vou fazer mais uma bola. Gente, olha que lindo que ficou, que consistência boa que ficou esse sorvete. Agora eu vou preparar para vocês 2 banana split. Vou preparar um na taça e um no pratinho.
Por quê? Porque o banana split, geralmente, essa sobremesa, é preparada naquela taça de canoinha. Mas o culinário em casa não tem, mas nós não vamos deixar de fazer nosso banana split. Eu preparei para vocês também uma calda de chocolate. Olha que linda! Eu vou deixar a receita dessa calda aqui na descrição do vídeo para vocês, tá bom? Então vamos lá. Olha, gente, que lindo! Agora nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos colocar uma banana de um lado, olha, assim na taça, outra do outro lado. Vou colocar a calda de chocolate. E agora eu vou jogar castanhas por cima. Olha, gente, tá dando água na boca, tá derretendo. Nossa calda tá um pouquinho quente ainda, mas já dá pra perceber que está maravilhosa. Olha que sorvete lindo. Agora eu vou fazer um no prato. Olha aí, gente, que lindo. E agora, gente, a gente faz um de três bolas assim no prato. Vou colocar uma banana, uma fatia de banana, olha, de cada lado. Nós vamos jogar um pouquinho de castanha por cima também. Que delícia, hein? Gente, chama a criançada para fazer com vocês. Tenho certeza que eles vão amar essa receita. Que receita econômica e saborosíssima. Vocês vão aprovar esse sorvete, eu tenho certeza. E olha, dá pra vender também, hein? Quem quiser fazer pra vender agora nas férias, dá pra fazer um bom dinheirinho. Vamos lá. Está prontinho o nosso sorvete de creme. Eu espero que vocês tenham gostado da minha sugestão de fazer um banana split na taça e no prato. Gente, agora vamos experimentar, não é? Só que pra minha banana split ficar muito mais charmosa e saborosa, eu vou colocar um pouquinho de chantilly. Vamos lá. Ai, eu gosto. Olha. Agora vamos experimentar. Lembrando a vocês que a calda de chocolate, eu vou deixar para vocês a receita aqui na descrição do vídeo, tá? Gente, olha a cremosidade desse sorvete. Olha aqui, deixa eu mostrar para vocês. Deixa eu pegar desse lado aqui, olha. Olha, gente. Perfeito. Vamos lá. Meu Deus. Gente, não é por nada não, mas não perde em nada para essas marcas de qualidade que a gente compra no mercado. Perfeito. A textura, a consistência e o sabor. Façam para as minhas criancinhas. Cida Silva, faz para a Raíssa aí que eu tenho certeza que ela vai amar esse sorvete. Beijos, minha amiga. E a pitadinha do evangelho de hoje diz assim: que direi ao Senhor por todos os benefícios que me tem feito. Salmos 116, 12. Só agradecer, não é, gente? Deus tem um propósito em nossas vidas. Beijos. Muito obrigada e até o próximo.